Pessoal, hoje a gente está aqui no Estúdio 500 e eu vou demonstrar um pickup que eu desenvolvi com a Music Maker, o EA Pro. E vamos falar um pouco dele, né, da sonoridade que eu busco no pickup, das ligações da minha guitarra com a Mega Suite. Enfim, eu sempre preferi humbuckers, apesar de gostar de singles também, mas a maior parte do tempo eu toco com humbuckers na minha banda. E eu sempre procurei um pickup que tivesse um equilíbrio bacana entre graves, médios e agudos. Eu não gosto de pickup muito médio ou nasalado, e muito menos pickups com falta de grave. E desenvolvendo isso há mais de um ano com o Ivan, a gente chegou numa fórmula bem bacana, né? É um pickup de alto ganho, mas ao mesmo tempo ele não é um pickup sujo demais. Eu posso ter bons sons cleans com ele, como eu vou demonstrar daqui a pouco, e excelentes sons de overdrive. Então é isso aí, falar um pouco da nossa Mega Suite também, que a gente vai criar uma série de combinações, podendo abrir mão do pickup do meio, do single que eu costumo usar em algumas guitarras, mas com a Mega Suite fazendo combinações, às vezes em série, às vezes em paralelo, entre as bobinas do grave e do agudo, a gente descola sons bem bacanas, estilo Strato, estilo Telecaster. É isso aí, vamos demonstrar. Então vamos começar demonstrando o som direto de um amplificador, só com um pouco de reverb. Eu estou usando um Blackstar ID, um canal limpo, né, com 2 e 12, e um reverb da TC de leve, o Hall of Fame. Primeira posição, naturalmente, é o humbucker cheio. A segunda posição, ela seria uma combinação entre os dois pickups e ligado em série, então é um som mais gordo. A posição do meio seria uma ligação em paralelo, que já tem um som mais instalado, mais country, mais Telecaster, mais Strato, né? Essa próxima posição é uma das minhas prediletas, também é uma outra combinação entre os dois, invertendo as bobinas, e essa tem mais brilho, né? Última posição, quinta posição, o humbucker do braço, cheio, do neck cheio, né? Agora eu vou tocar um som clean, já mais processado, então eu vou estar usando um chorus, um reverb da TC, Hall of Fame, delay da TC também, o Flashback, que é uma parceria que eu fechei há pouco tempo, né? Estou super feliz, que são excelentes produtos, excelentes pedais, e enfim, vão ter muito mais novidades da TC por aí. Então vamos lá. Thank you.
Cara, agora eu vou demonstrar alguns dos timbres dos pickups com o overdrive ligado. Eu tô usando um overdrive da Fire, uma parceria que eu tenho, um pedal signature chamado Burnet e reverbzinho da TC, direto no canal limpo do ampli, e basicamente esse é o som. Eu estudei muito com o Ivan, era um lance de harmônicos. Eu gosto de pickups que sejam sensíveis a harmônicos, sejam fáceis de tirar, né? E aí a gente conseguiu um resultado bacana com o EA Pro. Então, experimentar alguns harmônicos malucos aí. Outra coisa que eu acho muito importante que eu discuti com o Ivan é a relação de dinâmica, né? O pickup responder a dinâmica tanto da palheta quanto do botão do volume, né? Eu tô com o volume aberto e tenho meu drive cheio. E praticamente limpar o som da guitarra. Responder, né, a palheta, tocar forte ou fraco. Para a expressão, né, do nosso instrumento é extremamente importante. Então é uma coisa que também eu estou bastante contente com o pickup, ele responde perfeitamente a esses critérios todos, né?